explicando os pássaros da Austrália com os animais que a gente encontra no Brasil. Esse aqui é o famoso magpie. Todo mundo tem medo aqui na Austrália de ser atacada por ele, ou seja, ele é o famoso quero do Brasil, porque todo mundo tinha medo de ser atacado por ele. Se você não tinha, você estava vendo errado, porque eu tinha medo que ele pegasse meu olho, não podia olhar diretamente para ele, coisas desse tipo. O segundo pássaro é o ibis, também conhecido como pássaro do lixo, porque ele sempre tá fuçando os lixos, ele sempre pega tudo que ele encontra pela frente para comer. E a gente pode comparar ele com o urubu, isso mesmo. E o urubu do Brasil é muito mais seletivo, porque ele só procura carniça. O último pássaro é o quê? Cuca-burra. Se liga no barulho que faz. Lembra o quê? Um macaco. Isso mesmo. Tia Bia também é biologia. Então, se você quer saber mais dicas e curiosidades sobre a Austrália, é só me seguir.